Fomos acionados para comparecer a esse acidente por volta de 1h30 da tarde. Ao chegarmos no local, que foi no cruzamento da rua Ana Gonçalves dos Santos com a rua Pastora Carmen Veloso, no bairro Jardim Alvorada, no final ali da Faria Pereira, juntamente ao Serra Negra ali. Ao chegar no local, deparamos com a vítima de menor de 15 anos, que conduzia uma moto Honda Bis e veio a se colidir com um outro veículo. No local já estava uma equipe do SAMU, que já estava fazendo os procedimentos. Auxiliamos eles a fazer a imobilização, né? E notamos ali que a perna dele esquerda estava com uma laceração, uma fratura de membro, uma fratura exposta, né, de membro inferior. Então, um ferimento bem grave, né? Uma fratura exposta na perna com laceração e com bastante sangramento. E fizemos a imobilização e passamos para o SAMU, que encaminhou a vítima à Santa Casa posteriormente.